Olá, amigos, amigas, Eu sou o Dr. Walter. Bem-vindo a, a esse tema que nós vamos abordar. É sobre saúde plena para toda a família. Esse é o título desse, desse programa, porque isso vai envolver toda a sua família, porque muitas famílias são doentes, toda, toda ela inteira. Eu vou citar um exemplo de uma delas, o que eles tinham e como eles conseguiram reverter o quadro de toda a família. Porque cada membro estava doente. E por isso eu quero apresentar com a primeira foto que é essa família, que você pode analisar bem ou como eles eram antes e depois vocês vão ver como ficaram depois. Então, tenho o Igor. Que sempre estava doente desde sua infância e aos 17 anos já tinha sobrevivido novas cirurgias, teve epitelitismo progressivo e artrite reumatoide, já aos 48 anos. E, e a frequência cardíaca do Igor, que é o pai da família, era de 140 batimentos por minuto ou mais na maioria das vezes. E os olhos dele sofriam em dias ensolarados e suas mãos tremiam. Sentia-se constantemente cansado e sofria quase o tempo todo. Isso era o quadro clínico desse um, membro da família. E, e todo mundo dependia dele. Ele era um empresário, e próspero, porém sempre estava doente. Então, realmente, não é um quadro muito feliz. Da, da saúde que ele tinha. Agora, uh, o médico até chegou a dizer, uh, aquele médico do terióide, lhe disse que ele morreria em menos de dois meses se não concordasse em ter a sua glândula terióide removida. E outro médico dele, do, que era especialista em, em atrite, coisas reumatológicas, lhe disse que ele preparasse que ele tem que se preparar para passar o resto de sua vida em uma cadeia de rodas. Agora, a mãe da família, a Victoria, diagnosticado com a mesma doença que levou seu pai a, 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 como arritmia. E por causa disso, por problema de coração, as pernas estavam sempre Inchados com edema, porque a circulação não foi muito boa por causa da arritmia. E pesava 150 quilos e ainda continuava ganhando mais peso. E o braço esquerdo dela frequentemente tornava-se doente durante a noite. E também se sempre cansada e deprimida. Agora, a vez da filha, Valia nasceu. Praticamente já com asma e alergias. E sempre tinha tosses fortes, tem crise asmáticas durante a noite. E, e, portanto, ela sofria também muito com, com a escola. Eu não conseguia acompanhar bem, porque não conseguia descansar durante a noite por causa das crises. E as notas não foram muito boas. E agora o filho Sérgio. Ele foi diagnosticado com diabetes juvenil tipo 1. Então imagina toda a família com algum problema como esses que eles têm. Imagina, nem imagino, eu tenho certeza, todas as mães têm um sonho de uma família feliz, com saúde, que todos sejam prósperos, enfim, tudo do melhor, todas as mães sonham para a sua família e essa mãe não é diferente a dona victoria ela foi procurar uma solução para todos para que todos possam ter uma saúde plena também e assim ela foi procurar um, informações de todos os modos até ela foi perguntar algumas pessoas na rua quando ela percebia que eles pareciam muito saudáveis, e foi perguntar diretamente o que eles faziam para ser tão saudável como eles pareciam. Muita gente achou estranho com essa pergunta e nem deu resposta. Mas ela foi aprimorando sua, uh, seu conhecimento e suas táticas de conseguir as informações, até que chegou numa filha de, de um banco onde ela observou uh, uma, uma senhora que é. Evidente, estava com muita saúde, estava com cor muito rosada, uh, enfim, algo que lhe impressionou e foi perguntar uh, para essa senhora na frente dela na fila e disse, perguntou assim, senhora, você, você está muito bonita, muito corada e parece que está com muita saúde. Daí ela volta assim, agradeceu muito por esse elogio, obviamente, não é? Então é, disse, não, mas nem sempre foi assim. Como assim? Diz a dona Victoria. Pois é, eu tive câncer de mama. Ah, é? Não, quer dizer, você não tem mais? Não, não tenho, graças a Deus. Ah, eu quero saber como que você fez para uh, melhorar dessa forma. Como que você fez? De, uh, qual o método de tratamento você utilizou? Eu quero te convidar para ir um, para uma, uma, uma cafeteria, tomar um café e o bolo junto contigo, eu pago. Não, obrigado, disse a ah, outra senhora. Eu não tomo café e eu te convido à minha casa. Então, a dona Vitória entrou com, com esse convite e foi. E saiu de lá depois longas horas de conversa e de testemunho da outra pessoa, a convenceu em de fazer algo para experimentar com sua toda a família. O que ela fez, primeiro passo, quando chegou em casa, é pegar um saco lixo grande e foi na geladeira e colocou tudo que tinha da geladeira. E daí colocou lá para fora e, e foi para o, o mercado de verduras e de frutas e comprou de toda a variedade possível e encheu a geladeira dessa maneira. E como é comum nos Estados Unidos, como eles são descendentes russos vivendo nos Estados Unidos, e os filhos uh, vão para a escola, é sempre assim, uh, começa sete da manhã e até às três horas da tarde e voltam para casa, obviamente bem famintos, na é verdade. Só tem um lanche que eles levaram junto, mas isso não sustenta, tem que chegar em casa. Então, a primeira coisa, eles não uh, cumprimentam a mãe, nem dão um beijo, eles vão direto para a geladeira para uh, poder comer. E daí eles foram abrir e, e perguntaram, cadê a comida da mãe? E daí eles, a, a, a dona de casa disse: Isso vai ser a nossa comida. Como assim? Mas é tudo que não, eu que não como, eu não costumo comer. Então, ele, essa dona de casa reuniu os dois filhos e o seu marido na sala para apresentar o um novo plano a partir de agora. Quando o marido soube é, dessa estratégia, dela, ele simplesmente disse, olha, se você entrar nessa dieta crua, eu vou me divorciar de você. E aí a, aí o, o, a, a Vitória ficou muito triste, não pôde colocar em prática, tanto queria, porque estava convencida que isso vai fazer reviravolta na saúde de toda a família. Bom, não pouco tempo depois, como você já leu um dos slides anteriores, que o médico do Igor, o pai da família, disse que se não removesse estereóide, morreria em dois meses, porque ele tinha epituridismo, lembra disso? Então, e também um outro médico disse que ele está condenado por causa da trite reumatóide que ele sofria tipo progressiva, que não para, e passar o resto da sua vida na cadeia de rodas. Isso foi o... A fez com que ele decidisse uh, em aceitar a proposta da sua esposa entrar nessa teta crua. Então, eles começaram de unânimos de fazer exatamente o que a, a, a esposa dele teve essa ideia. Então, não cozinhar nada, não fritar nada, não assar nada e nem usar microondas. Inclusive, microondas, ela recém comprou um modelo com todos os opcionais. Recentemente, ela optou de colocar lá fora para alguém levar. Porque você sabe, microondas causa milhões de vibrações nos, na estrutura molecular do, da proteína, dos carboidratos, das gorduras. De tal forma que o corpo não reconhece mais como alimento. E por isso é muito maléfico para sua saúde. Ele não sabe lidar com isso. Se você quer salvar a sua vida, é melhor colocar para fora o micro-ondas. Então, vejam. Eles então entraram nessa aventura só de cru. E vejam que resultados que deu, que deu para toda a família foram capazes de curar todas as suas doenças incuráveis, que lhes apresentavam potencial risco de vida. O, est o estado de saúde deles melhorou tão rápido, que em três meses e meio, todos os quatro foram capazes de correr a corrida de 10 km com outros 40 mil outros corredores. Já pensou? Uma reviravolta tremenda, antes não foram capazes. Então, imagina a filha. Ela tinha asma. Ele jamais seria capaz de correr dessa forma. Já ficava ofegante e não ia perder o, a respiração se fizesse algum esforço. Dessa forma, a da crua reveteu o quadro dela em pouco tempo. Agora não tem mais crises matas durante à noite e nem de dia. Agora, o caso do Sérgio, o filho dessa família, ele tinha diabetes tipo 1. E veja como ficou a situação dele. O açúcar no sangue de Sérgio estabilizou devido à sua nova dieta, a dieta crua, 100% crua e corrida regular. Desde o início do tratamento, ele nunca mais experimentou qualquer forma de sintomas de diabetes. Que maravilha, né? Eu gostaria de abrir um parênteses para poder entender o que aconteceu com Sergei. Você sabe quando o óvulo é fecundado, ele começa a multiplicar para formar nove C, na verdade. Então, quando é fecundado, ele começa a multiplicar de 1 para 2, 2 para 4, 4 para 8, de 8 para 16, 16 para 32 e assim vai, né? Vai se multiplicando duplicando. Então, quando chega numa fase embrionária, vai surgir células especializadas, quer dizer, são chamadas as células tronco ou as células mãe. E cada célula mãe ela é responsável de reproduzir certas células dentro do nosso organismo. Por exemplo, tem uma célula mãe ou algumas, vão reproduzir células de ósseas, formando todo o esqueleto do do novo ser. Ou outra célula responsável para reproduzir células nervosas, formando todo o sistema nervoso. E, e assim, cada célula tem sua especialidade de reproduzir certos tecidos do nosso organismo. Tem parte pulmonar, parte digestiva, parte. enfim, cada célula tem sua capacidade de reproduzir as células especializadas para cada fim. Nesse caso, nessa dieta crua, que é riquíssima em enzimas, eu vou explicar mais em detalhes qual é a importância dessas enzimas. Deve ter ativado a célula mãe responsável de reproduzir células beta. E as células beta é responsável de reproduzir insulina. E com isso restaurou todo o pâncreas. E aí, não precisou mais receber injeção de insulina. Incrível, não? Então, realmente, essa dieta fez com que ele pudesse ficar livre desse diabetes tipo 1. Esse não é um caso único. Já tenho acompanhado alguns que fizeram isso e tiveram melhoras tremendas. Outros foram revertidos o, o, o diabetes completamente. Existem várias fontes de pesquisa que comprovam isso. Assim, ficaram muito surpresos, não só pela saúde que foi restaurada tão rapidamente ao normal, mas pela forma como sentia se muito melhores do que antes. Melhores do que antes. Vai, você, se você quer experimentar isso, você vai ter a mente mais clara, a mente vai ficar ágil, a memória melhora. Ah, o mau cheiro do corpo é bem reduzido, ou quando você vai no banheiro, também o cheiro é bem mais reduzido, incrível. Você você tem energia de sobra, certamente é, quando você quer começar essa dieta. Nos primeiros três cinco dias você vai sentir fraqueza, claro, até que o corpo se se adaptar e se habituar, porque não estava tá acostumado de receber Uh, este tipo de alimento. E aí, depois disso, desses, desses dias, você vai ter, em dia de sobra, você vai querer correr, pular para todo lado. Você, você tem vontade de ir na academia. Realmente, você vai sentir uma grande diferença em, em muitas áreas das, uh, do seu corpo. Experimenta fazer essa dieta por 40 dias. E você mesmo uh, você vai experimentar esses benefícios. Agora você vai ver, nessas fotos que estão agora na tela, como eles estão agora, depois algum tempo de, dessa dieta. Você estão percebendo uh, a cor do cabelo dessa senhora que está com o indicador do lado? É a dona Vitória ela mesma. A cor de cabelo voltou ao normal. Você pode ver como, como eram antes. Por exemplo, a Dona Vitória, lá no fundo dessa foto, atrás do marido dela, está com um cabelo mais grisalho. Não percebem? Então, e assim como está agora. Não é tingido esse cabelo, é cor natural dela. Agora eu quero que você diga a idade da, da Dona Vitória. Tem gente que, dizem, que diz que é 45 anos, 40, 48 anos. Incrível. Ela tem 62 anos nessa foto. É, essa foto é ela com 62 anos. Então essa foto é, mostra como essa dieta rejuvenesce até 10 anos para muitas pessoas. Realmente regenera todo o colágeno da pele, dá uma antena mais jovem. É realmente só tem vantagem a fazer essa dieta. E esses dois filhos, se podem ver também, o filho é, aparenta bem menos do que 40 anos que tem nessa foto. E a, a Valia, com 39 anos. O Sérgio, ele é um atleta. De auto-performance, mesmo com essa dieta. Esses, eles já estão mais que 25 anos uh, nessa dieta crua, nunca mais comeram algo cozido, assado, uh, frito, muito menos com microondas. ondas Então, tudo como vem na, na natureza, em seu estado natural, eles comem dessa forma. Eles só têm uh, coisas boas para lhe contar. Né? Analisem de novo essa foto como tem sido antes. Não é à toa porque isso funciona bem. Na verdade, foi Deus que idealizou essa dieta. E é o que está escrito no, nesse texto? Eu vou mostrar um texto da Bíblia. Porque isso me deixa mais é, claro como foi o plano de Deus para nossa alimentação humana. E diz assim: e acrescentou Deus: Eis que vos dou todas as plantas, todas as plantas que nascem por toda a terra e produzem sementes, e todas as aves que dão frutos sem sem, como sementes, esse será o vosso alimento. Já tem muitos frutos que não têm mais sementes. É tudo manipulado, não é isso que Deus tem criado, né? Então, essa alimentação ele deu para o ser humano. Eu gostaria de fazer uma pergunta para você, para você refletir e você pode responder ali na sua sala onde você está assistindo. Deus colocou o primeiro casal. E colocou no jardim do Éden. Deu-te presente, esse jardim é uma linda chácara, ou uma, um sítio, ou uma fazenda, não sei qual o tamanho foi, mas já tá, Tava tudo produzindo, tudo maduro. A produção do das frutas, dos cereais, dos grãos, dos no, das nozes e castanhas, tudo já estava produzindo. E ele disse: esse é o teu fast food, é só acordei e comer. Ao dar esse jardim doente para eles, só que ele deu de bônus o fogão e o fone para eles? O que vocês acham? Pois é, a maioria, aliás, nunca ouvi falar que sim. Todos diziam que não. Portanto, se é assim, então o primeiro casal que criado por Deus foi a... A dieta que ele recomendou, e foi isso que idealizou que seria o melhor para o ser humano se alimentar. A dieta, como vem da natureza, tudo no seu estado natural e cru, sem cozinhar, sem aquecer. E você vai ver daqui em diante as consequências que, que dá quando você aquece um alimento. Aqui eu gostaria de uh, citar muitas uh, referências bibliográficas, uh, muitos livros que comprovam a veracidade desse, desse assunto. Em seu estado natural, poderia indicar em grande proporção um alimento melhor adaptado às necessidades do organismo. Está escrito no, no livro Conselho sobre Regime, Regime Alimentar, página 239. O que eu seria usar essa palavra proporção aqui? Hoje em dia, na alimentação moderna, a proporção desse tipo de alimentação original dada por Deus é quase inexistente. Muito pouco. Digamos, uh, Adão e Eva. Mesmo que você não acredite em Adão e Eva, você acha que é uma lenda. Mas os evolucionistas também defendem que os nossos ancestrais antes eles descumbig fogo comiam também os alimentos em seu estado natural obviamente então eles eram não nunca ficavam doentes e tinham energia tremenda não se cansavam continuando uh, essa história então quando os nossos ancestrais Comiam 100% de cru, tinham de chance de ficar doente. Agora, hoje, inverteu muito do plano original de Deus. Hoje em dia, talvez 5%, 10% da sua alimentação seja cru. E daí, se for 10%, você tem 90% de chance de ficar doente. Se você acha que é melhor comer 50% de cru, parabéns. Então você ainda tem chance de ficar doente por 50%. Se você uh, quer aumentar mais, você vai diminuir as chances de ficar doente. Assim você, você decide por quanto você quer estabelecer a sua dieta original. Então, é, você, cada um de nós temos que decidir o quanto seguro quer ter a sua saúde. Né? aí tem uma outra citação, é do inglês, mas foi traduzido, que diz assim, ensina as pessoas a preservar a saúde e aumentar a resistência ao evitar a grande quantidade de cozidos, os quais, os cozidos, têm enchido o um mundo com inválidos crônicos. Por preceito e exemplo, deixa claro que o alimento que Deus deu a Adão, em seu estado sem pecado, é o melhor para o uso do homem, como ele pretende recuperar esse estado sem pecado. É muito claro uh, o quanto nós temos que analisar nesse ponto uh, qual tipo de alimentação nós temos que ter. Deus sempre pensou no melhor do ser humano. Então, isso é o que ele pensou, isso é o que ele idealizou para nosso consumo humano. Né? Outro texto diz do mesmo livro, na outra página, diz aí faríamos bem se nós cozinhássemos menos e comêssemos mais alimentos uh, em seu estado natural. Permita-nos Ensinar ao povo a comer livremente alimentos frescos. Quer dizer, livremente, pode ser abundantemente, é, profusamente, à vontade. E a gente come muito pouco, só uma maçã ou algumas uvas. E o resto, tudo, não tem é, nada em seu estado natural. Né? Eu gostaria de mostrar o que os alimentos em seu estado natural têm. Isso você também tem que entender o, o valor do seu, do seu alimento. Como você pode, a partir de agora você vai aprender como se pode potencializar o valor nutritivo do alimento. Em vez de diminuir. Né? Primeiro, o que você ia mostrar? Cada alimento tem propriedades enzimáticas. Eles, todos eles têm enzimas. Em maior ou menor grau eles têm. E nós temos que aproveitar cada tipo de enzimas que o alimento oferece. E você vai ver o quanto o corpo humano depende dessa enzima, ou das enzimas. Né? Agora, tem também outras propriedades, propriedades nutricionais. O maior nutricionista que existe nesse universo é o próprio Deus porque ele mesmo fez essa nutrição fez os alimentos com seus valores nutritivo. É dele que podemos depender exatamente o que ele nos, quer nos ensinar. Nutricionistas uh, humanos ou humanas ensinam uh, coisas boas, mas não é perfeito como Deus pode dar uh, para nos ensinar. E ele sabe o valor nutritivo de, de cada coisa, ele sabe o, o cada vitamina Cada sais mineral tem suas propriedades uh, nutritivas e tem suas propriedades medicinais. Com isso, isso nos leva também a pensar uh, que Deus é médico dos médicos. Ele é o, uh, o farmacêutico todo poderoso em quem podemos confiar. Ele tem toda a medicina embutido naquilo que nós comemos. E nós temos que aprender e conhecer e aproveitá-los. O Senhor fez brotar da terra toda a qualidade de árvores, agradáveis à vista e boas para a comida. Boas para a comida, não é ruim para a comida. Deus é bom demais e sempre fez tudo muito saboroso. E além disso, Ele ordenou. Ele não apenas pediu, ele ordenou o Senhor ao homem, dizendo: De toda árvore do jardim podes comer livremente. Quer dizer, você pode comer abundantemente à vontade. Mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, dessa não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Isso eu quero fazer uma comparação. Quando você vai no supermercado, você faz você compra uh, alguma comida em, em pacote, ou enlatado ou dentro de um, uh, um frasco de vidro, ou seja sempre tem você -se tem que olhar uh, para passou a informação, que ingredientes tem, tem nesse nesse pacote, nesse vidro ou nessa lata, o que você compra. Tem coisas que é saudável, e tem coisas que você nem sabe o que é. Que ingrediente é esse? Se você não conhece o ingrediente que eles colocaram ali, nem devia comer. Já esse é o primeiro princípio. O segundo princípio: se você conhecer esses ingredientes, você vai saber que não são coisas boas. Você vai ter conhecimento do bem e do mal nessa lata, ou nesse pacote, ou nesse vidro que você compra. Tudo aquela comida pronta, sei lá o que for. Que eles colocam ingredientes que uh, que não é muito seguro você consumir. Então você tem o conhecimento do bem e do mal. Disso você não devia comer, senão certamente vai morrer. Isso a longo prazo você vai ter consequência ao usar esse tipo de alimentos que são industrializados, processados, uh, enfim, tudo já uh, preparado por mãos humanas e não por mãos divinas, como vem na natureza. Então deixa isso a pensar, na verdade. Claro, ninguém nasce sabendo e não sabíamos nada disso. Por isso estamos aqui para uh, interagir com esses assuntos, para poder estar mais consciente uh, desses fatos que acontecem na indústria alimentícia. Então é, pensa bem antes de você comprar. Olha bem o que você está comprando. A melhor coisa que você pode fazer é na, na loja onde vende frutas e verduras, é mais seguro. Ah, daí você pode perguntar: e álcool é tóxico? Isso nós vamos falar sobre isso também. Tá? Deus proveu fruto em seu estado natural a nossos primeiros pais. Deu a Adão o encargo do jardim para o cultivar e cuidar, dizendo, servosão para o mantimento. Você pode perceber qual tipo de alimentos que Deus proveu aos nossos primeiros pais. Tudo natural. E ainda deu o encargo de cuidar do jardim, cultivar o jardim. Você já cultivou o jardim ou uma horta? Isso não é moleza? Isso existe um esforço e uma força física, na verdade. Então, isso era o, o tipo de trabalho que eles tinham. Agricultor, fazendeiro. Então, essa é a dieta que eles tinham: dieta crua, tudo natural. Eles tiveram todo o vigor e saúde e longevidade com essa dieta. E as pessoas que se alimentam assim experimentam a mesma coisa. Ah, mas eu sou pedreiro, eu sou uh, fazendeiro, eu vou precisar de muita carne para, uh, para poder forte e para poder fazer esse tipo de trabalho. Não se preocupe, você tem tudo o que você precisar para ter essa energia e força. Imagina, Adão e Eva, quando eles foram criados, eram gigantes, eram de quatro metros de altura, para você ter uma ideia. É o dobro de mim, mais que dobro do que eu, eu tenho 1,80m. E essa dieta que eu mantive a eles? Eles não ficaram fracos. Então, isso deixa-nos pensar, não é verdade? Isso cai em mito de muitas coisas que a gente aprendemos desde pequeno. Isso eu gostaria de mostrar outros detalhes aqui. A importância dos alimentos crus. Quando um alimento, é cozido acima de 50 graus por três minutos ou mais, a sua proteína se torna como coagulada e o seu açúcar ou o carboidrato se torna como caramelizado. Suas fibras naturais foram arruinadas e isso, por causa das fibras são arruinadas, isso significa que eles ficarão por muito mais tempo no corpo ao movimentar-se através do intervalo intestinal. Então o mais o intestino. E além disso, com esse aquecimento acima de 40 graus, 30 a 50% de suas vitaminas e minerais foram destruídas. Tem alguns que até acham mais do que isso. E também 100% de enzimas também foram destruídas. Todas as enzimas são destruídos com 40 graus. Isso é uma grande pena porque enzimas é tão importante para todo o funcionamento do nosso corpo humano. Eu vou ainda causar um pouco mais de desespero, para que você entenda a importância de fazer alguma mudança com nossa alimentação. É para conscientizar. É o próximo uh, slide, que, que mostra aqui, está escrito em inglês, mas veja bem. Vamos olhar onde está escrito tomate na penúltima linha. Você vai ver o valor nutritivo dos orgânicos e de produção convencional feito com pesticida e com adubo. Você vê a parte orgânica no, na primeira linha onde está o cálcio na coluna do cálcio. Se for orgânico, ele tem 23 uh, milicentigramas, mil equivalentes, né? Enquanto que o com pesticida reduz para 4,5. E veja só, vai quase um quinto do valor do orgânico. Se for, o por exemplo, na, na última coluna, do onde está escrito iron, que é para ferro, né? na linha de tomate ainda, você vai ver 1938 do Uh, no valor do ferro com os orgânicos. Se é produzido por pesticidas e por adubo químico, aí vai reduzir só um. Nossa, quanta perda nós temos! Ou na última a coluna, com o cobre, onde está escrito como copper, é, está no orgânico como 53% e perde todo o cobre é, quando é usado convencionalmente. Então, todos esses alimentos uh, se perdem tremendamente com a produção convencional. Então, você perde 50% dos nutrientes ao você aquecer acima de 40 graus. E ainda você uh, usa os alimentos do modo convencional, você vai sobrar apenas 25% dos nutrientes em geral. Portanto... É, se você cozinhar a vapor, é 80 graus. Se você cozinhar em água, é de 100 a 120 graus. Se você é, assar o pão, o pescado, bolacha, bolo, pão, é 250 a 300 graus. Você que coloca nesse calor para poder assar bem na é verdade, para fazer um bom pão, pão assado e tudo mais. Se for uh, na fritura, é 450 graus. Mas aí se cai um pingo daquele óleo quente, e como arde a pele, não é? uh, fica uma queimadura de primeiro grau, às vezes segundo grau, dependendo da quantidade que derramar. E o micro-ondas é de 700 graus para cima. O que sobra desses alimentos? Para o corpo aproveitar. é um, Na verdade, vira um palha nutricional que você come todos os dias. Isso tem suas consequências. Isso não era o plano original de Deus. Deus pensou em aproveitar ao máximo do alimento e ainda multiplicar. Eu vou te ensinar como multiplicar os alimentos, o valor nutritivo dos alimentos. Inclusive, eu tenho feito uma série de, de vídeos com receitas cruas que você pode... Uh, Acompanhar no mesmo site para você aprender como preparar os alimentos. O próximo slide diz, o alimento cozido esgota o potencial da enzima do nosso corpo e drena a energia que nós necessitamos para manter e reparar nossos tecidos e sistemas do órgão e encurta a nossa expectativa de vida. Eu gostaria de fazer uma comparação aqui. Seja qualquer alimento, eu vou pegar uma amêndoa, ou uma castanha, por exemplo. Né? Você torra uma castanha, só que não de tal ponto que fica com cor diferente. Só aquecer, e daí você coloca um ao lado do outro, você não vê diferença entre o que não foi torrado ou o que foi torrado. Tá? E daí pede para outra pessoa para descobrir qual deles vai germinar. Como é que ele vai descobrir? Se ele plantar, as duas sementes, as duas castanhas, qual deles vai germinar? Aquele que foi torrado? Eu creio que não, aquele que não foi torrado. Por quê? Quando você torra, você aniquila todo o, todas as enzimas, e a enzima que gera a vida é a que germina. Então, vamos aproveitar os alimentos do seu estado vivo para que você pode gerar mais vida para a sua vida, então vida abundância, em outras palavras. Então é isso que é a ênfase desse valor é, do dos alimentos. Os alimentos cozidos, devemos ter em mente que apesar dos alimentos cozidos e processados serem capazes de manter a vida, pois são vivos ainda. Eu também só comia coisa cozida antigamente, a maior parte, pelo menos. E estamos vivos, mas não significa que eles tenham o poder de regenerar os átomos que geram força viva para o corpo. Pelo contrário, degeneração progressiva de células e tecidos segue o uso contínuo de alimentos cozidos e processados. Então, essa degeneração está em toda parte. Tem essas enfermidades autoimunes, lupus, câncer, demência, Alzheimer, tudo é degeneração. É porque, porque tem sua causa na alimentação moderna que temos hoje. Cabe você uh, colocar em suas mãos o controle uh, de ter tua saúde como você quiser. Então foi o doutor Norman Walker que chegou a essa conclusão. A grande lei da vida é a reposição. Se não comer, comermos, morreremos. Porém, da mesma maneira, se não comermos o tipo de alimento que pode prover os nutrientes necessários para o bom funcionamento do corpo, não somente morreremos mais cedo, como também sofreremos durante o processo. Como tem pessoas que, so, que sofrem de enfermidade, estão piorando, recebendo remédio e, e não melhora e aí acaba sofrendo muito durante si, até uh, o, o atestado de óbito. É uma pena. Tudo isso nós podemos uh, reverter a situação se a gente se conscientizássemos nesse tipo de alimentação idealizada por Deus. Claro, nossos hábitos já estão bastante arraigados, desse pequeno, e não importa qual a idade que for, Deus vai te ajudar, para que você consiga mudar seus hábitos e ser é, beneficiado com a dieta que Ele idealizou para você. Agora, um outro cientista confirma, o Dr. Edward Howe, ele disse, ao expor os alimentos a temperaturas maiores de 40 graus centígrados, as enzimas são destruídas. Portanto, o organismo precisa roubar enzimas das reservas enzimáticas para poder digerir o alimento. Quanto mais roubamos, mais esvaziamos essas reservas. Nós temos sempre um banco de reservas de enzimas. Se esse reserva está muito baixo ou acabado, aí você fica doente. Eu vou mostrar um paralelo que se repete na natureza, é um padrão. Você percebe, o 40 graus é o limite onde pode ter uma vida melhor. Veja bem. Uh, você já percebeu, quando uma pessoa fica com febre, com 40 graus ou acima, ele fica totalmente desconcertado, entra em delírio e está em perigo de vida. Por quê? Por causa de, dessa febre, dessa, dessa temperatura, uh, destrói as enzimas, as reservas de enzimas que nós temos no nosso corpo. Então. <laughs> Só repete a mesma coisa em toda a natureza. É assim que Deus estabilizou, estabilizou, estabeleceu para que nós possamos viver desse uh, padrão de vida, desse padrão de temperatura. Né? O Dr. Timothy Bradley é um médico cientista com uh, especialidade em bioquímica. Ele fez uma certa experiência. Ele relatou no seu livro uh, The Cure, uh, A Cura, né? é o nome do livro. Ele disse nesse, nesse livro que ele fez experimentos com, com dois grupos de pessoas. Para um grupo foi dado normalmente a alimentação moderna, e para o outro grupo deu alimentação 100% crua. Só uma refeição, só, não, não importa se tem comida uh, assim sempre ou não, certo? Mas essa, essa refeição já faz uma grande diferença. Como ele tem uh, especialidade em bioquímica, ele tem acesso ao laboratório. Então, ele toma mostras de cada indivíduo uh, de sangue para ver, depois de 90 minutos, uh, que reação ia dar. Uh, no sangue ao comer os, os tipos de alimentação aí descobriu que existe uma leucocitose pós prandial eu já vou dizer o que significa isso leucocitose é um aumento de glóbulos brancos leucócitos são as, as mesma coisas. então aumentou a defesa alerta e pós-prandial quer dizer depois de comer. Pós-prandial Prandial é comer. Então, um leucocitose pós-prandial é um aumento de glória brancos depois de comer. Os médicos supunham-se que isso era algo fisiológico acontecer. Mas foi feita pesquisas mais uh, profundas nesse ponto e descobriram que isso não é fisiológico. Isso é uma coisa que não é, devia ser normal. Quando eles comiam algo cozido, assado, seja o que for, como a alimentação moderna oferece, o corpo não reconhece esse tipo de alimento como alimento. Isso for, e o outro grupo que só comiu coisas cruas, seu estado natural, não aconteceu esse leucocitose pós-prandial. E por isso o corpo reconhece como um alimento, como tal. Então, isso nos chama a atenção, e isso na verdade é melhor para nós. E, então, esse slide aqui você deve memorizar muito bem para que você possa entender de tu, o quanto o corpo humano depende das enzimas. Veja bem, todo o processo metabólico hormonal. Imológico e regenerativo depende exclusivamente das enzimas que ingerimos dos alimentos frescos e crus para realizar as suas funções com equilíbrio. Veja só como uh, tudo se depende das enzimas. Tem pessoas que já tentaram vários métodos de emagrecer e querem perder 20 quilos, e só conseguem perder 2, 3, 5 quilos. Se tiver sorte e, e não consegue perder os 20 quilos que quer chegar. Isso por causa da falta de enzimas. O metabolismo precisa de enzimas para funcionar, para poder emagrecer. E parte hormonal: muitas mulheres sofrem DPM uh, terrivelmente. É porque não tem enzimas na alimentação com muito pouca coisa crua. Os homens também têm problemas de próstata, ou de calvície. Tudo tem a ver com a sua alimentação uh, moderna. Eu gostaria de mostrar um outro texto muito interessante. Aqui diz: a fim de saber quais são os, os melhores alimentos, cumpre-nos a estudar o plano original de Deus para o regime do homem. Aquele que criou o homem, ele compreende as necessidades, designou Adão o que devia comer. E veja só, aí já vemos esse texto que já temos lido, mas um texto adicional, que diz assim, Eis que vos tenho dado toda a erva que dá semente, e toda a árvore em que há fruto de árvore, que dá semente, servosão para o matimento. E ao deixar o Éden, para Ganhar a subsistência lavrando a terra sob a maldição do pecado, o homem recebeu também permissão de comer erva do campo. Erva do campo você entende por verduras, legumes, tudo isso é importante para a sua alimentação humana, porque ele deu essa permissão de comer esse tipo de alimento. De, eles não comiam isso antes, só comiam depois quando eles fizeram a borrada de desobedecer a Deus, porque Deus tem dado o livre hábito de não comer de uma árvore, né? eles têm livre escolha de, de não comer dessa árvore ou comer dessa árvore. Então, por isso, é realmente é muito importante que você entenda que Deus respeita a tua decisão. Só que, cada decisão, temos as consequências boas, e os ruins. E agora tem que ter discernimento qual foi a melhor decisão ou não. E por isso Deus deu também uh, por causa de algum motivo de permitir comer algo de verdura depois uh, do, uh, que é do pecado. Esse tem seu motivo para isso. E vamos ver o que o, um cientista disse. O Dr. Norman Balker disse, o alimento cru é a nutrição planejada para o ser humano. Frutas são uh, purificadores do organismo. E olha só, os vegetais são construtores e regeneradores do corpo. Aí Deus deu um antídoto, porque cada decisão errada que a gente tomamos, nós degradamos, nós degeneramos. E aí, no nível físico, ele já deu uh, uma, um antídoto contra a degeneração humana: as suas verduras. Isso tem sua importância muito grande para que você faça uso mais das verduras. Porque a gente gosta. Né? Espero que eu não seja uma de, dessas pessoas que não gostam de verdura. Você, tá, você sai perdendo muito. Eu vou mostrar o, o próximo slide a importância de tudo isso. Se vê a, a estrutura molecular da, da sua esquerda é, seria a a clorofila e a, a sua de di direita é a hemoglobina. Você está vendo que está idêntico ao estudo molecular de cada um deles, só uma diferença. na clorofila tem magnésio no meio. E o hemoglobina tem ferro uh, no, seu, uh, no seu meio dessa molécula. Então, o que o corpo faz quando recebe clorofila? Ele tira o magnésio, que ele vai usar para 410 processos uh, que ele precisa usar magnésio no nosso organismo, e vai colocar no lugar do magnésio o ferro. E aí se transforma em sangue. Qual fila se transforma em sangue? Toda vez que você come verdura, você faz uma transfusão de sangue novo. Que maravilha! Isso promove uh, uh, meios de, de combater contra a degeneração. Porque o sangue novo é que uh, sempre está de boa qualidade. E por isso, então. Vocês sempre tem sangue de boa qualidade quando você come bastante verdura. Inclusive, o clorofila tira o mau cheiro do, do sovax, sabia? Então, faça o uso e tira mau hálito. Só tem vantagens. Então, aproveita as verduras. Coisa boa, né? É só questão de se conscientizar e se convencer, daí fica mais fácil de fazer as mudanças uh, nos nossos hábitos. Foi, foi minha experiência. Eu não gostava de jeito nenhum de, de comer arroz integral. Eu gostava só de arroz branco. Mas quando eu vi o valor nutritivo dos dois, aí eu decidi não, não vou mais comer arroz branco, porque arroz branco só tem amido para engordar e não tem valor, valor nutritivo nenhum. Perdeu as vitaminas, sais minerais aos montes. Enquanto o arroz integral é um alimento completíssimo e ainda tem fibras para que você possa ter o intestino funcionando. Você está me entendendo? Como é importante de conhecer esses detalhes, daí tá? fica mais fácil fazer mudanças de hábitos. Isso você precisa saber. Você tem que pesquisar. Então, mais que tempo, temos nos está educando para viver de frutas, cereais e verduras? Uma variedade de pratos simples, perfeitamente saudáveis e nutritivos, homens, e mulheres de bom apetite precisam ter abundância de verduras, frutas e cereais. Então, realmente é mais que tempo fazer a nossa mudança. É o propósito, é o é o sonho do, do Senhor levar o seu povo de volta ao viver simples de frutas, vegetais e cereais. Tá vendo o sonho de Deus levar você de volta a essa tipo de dieta que ele mesmo idealizou? Então, se você quer se aventurar, fazer uma dieta crua, 100% crua e viva, o resto da sua vida não tem conticação nenhuma, não tem efeitos colaterais, porque você tem todos os nutrientes disponíveis, que de outra maneira, com o aquecimento, você vai perder muito. Então, por isso, você vai aproveitar muito com, com essa dieta original dada por Deus. Como se poderia potencializar essa dieta crua? Você pode germinar os, os grãos. Se você germinar os grãos, vai ter um, um vídeo que mostra como germinar os grãos. Ensinando como fazer. Então, se você germinar os grãos, você multiplica 300 vezes mais o seu valor, valor nutritivo. enzimático proteico, tudo vai ser aumentado por 300 vezes. Se você cozinhar, você perdeu muito. Né? Então, realmente, esse seria um maneira você usar com você como atleta ou um, um trabalho de, uh, de trabalhador de coisas pesadas é assim esse são o bom alimentos alimentos seminados né então cereais frutas nozes e verduras constituem o regime dietético escolhido por nosso criador esses alimentos preparados de maneira mais simples e natural possível são os mais saudáveis e nutritivos, proporcionam uma força, uma resistência e vigor intelectual que, que não são promovidos por uma alimentação mais complexa e estimulante que a alimentação moderna oferece. Então está no livro na ciência do bom viver que eu realmente recomendo você ler e é um livro que tem várias dicas uh, do dia a dia. Que você pode colocar em prática e você vai ser beneficiado com esse livro. E aí, eu gostaria de mostrar é, algumas celebridades para que você possa ver que diferença faz ao eles aplicarem é, isso na vida deles, no dia a dia. E você vai ver essa mulher, qual a idade você daria para ela. Pois é, e ela tem apenas 56 anos, ou você pode julgar menos do que isso. Tem outra pessoa que tem uma aparência bem jovem, menos o cabelo, porém a sua pele mostra bem menos do que apresenta na idade dela. Todas essas pessoas que eu mostrei aqui agora, é realmente foi, eles já estão há vários anos na terra da crua. Eles não envelhecem, inclusive até rejuvenescem com essa dieta. Esse é o sonho de todo mundo, não é? E, olha, deixa eu contar um sonho de muita gente. Ter um carro quando você estiver viajando, e se por acaso se estragasse, o carro ia, tivesse a capacidade de, de se consertar sozinho no meio da estrada. Não precisasse mais chamar o, o guincho, nem o mecânico para arrumar, fazer o que o carro funcione de novo. Esse é o sonho, não é verdade? Mas o corpo humano é assim, tem essa capacidade de regenerar. Ele, Deus criou o corpo humano como sendo um excelente mecânico. Se, das, se desse as ferramentas certas, ele pode arrumar qualquer coisa, qualquer doença. Então é provado que a dieta crua cura 170, não, desculpa, 170 enfermidades diferentes, sejam crônicas e agudas. Eu tenho presenciado muito uh, nessa parte e me confirmou a mesma coisa. Então, cabe você, se você tem algo. Uh, que precisa de ajuda, procure um profissional capacitado que pode te orientar nesse, nesse ponto. Como fazer para que você possa melhorar a sua qualidade de vida. Agora, outro sujeito. Quantos anos você daria para essa pessoa? Muitas pessoas dariam também muito menos idade do que ele aparenta. 60 anos, incrível, não é? Ele também está muitos anos nessa dieta. E veja esse homem aqui: as pessoas dariam para ele uns 30 anos, pela sua aparência, pelo seu porte, pela uh, pela sua pele que ele possui. Ele já está desse os 17 anos de idade na terra crua. Ele mesmo produz uh, no seu próprio horta do, os seus alimentos tudo orgânico, melhor ainda, né? Tem todos os nutrientes que precisa para manter sua saúde. E veja só as, é essa foto, com é essa aparência que ele tem, ele tem 64 anos. Incrível, ele já avô, né? já tem netos, e não parece que tem idade de um idoso, né? Então, é incrível como essa dieta crua idealizado por Deus não falha realmente funciona é bom confiar em Deus em tudo né até nesse ponto só tem a ganhar e essa essa goria, ela já está há muito tempo na terra crua ela o marido dela ela sempre vão de mãos dadas para caminhar porque uma ideia não aderiu a essa mesma dieta dela. E por isso ela, ele é hipertenso, tem diabetes e tem dificuldade de dizer, se locomover, de andar, mas precisa, por causa do diabetes, para poder manter os, o glicose controlado. Né? Enfim, é, sempre deparo com mais pessoas na caminhada, daí se, se acaba se conhecendo, e daí outra pessoa pergunta. Uh, me permita uh, perguntar para vocês: uh, essa é sua neta? Disse uh, o senhor não, não, é minha esposa? Puxa, você é feliz, se casou com uma novinha, hein? Não, ela tem essa idade. Então, ela tem 72 anos no ano passado, com essa aparência. E ela está mais de 60 anos na Terra Crua. A conservou, não envelheceu e ainda tem rejuvenescido naquela época. Então, realmente é a diferença gritante <laughs> a alimentação moderna e essa alimentação idealizada por Deus para nós. Eu não estou, é, de modo algum, é, que você faça isso é, a todo custo, a decisão é sua. Como você quiser, você quiser esses benefícios, você é convidado a fazer, colocar em prática, né? E veja uh, qual é o marido dela, essa é Annette Lagens da, da, da foto anterior com seu marido. E veja como envelhecido. ele se arrepende de não ter acompanhado ela na dieta. Ele não estaria assim desse jeito. Não seria grisalho, não seria cheio de rugas. E não teria diabetes, hipertensão e tudo mais que ele tem. E agora está mais dependente dela, ainda bem que ela está em boa saúde, poder tratá-lo bem, na é verdade. Mas seria bom se os dois fizessem juntos. Agora, ela, essa nova pessoa aqui, foi também convidada, junto com a Lyons e ela também, passei ser. Apresentar no, numa entrevista na TV. Eles mostraram a foto antes de eles aparecerem no palco, para a plateia dar a da idade dessas pessoas, dessas duas mulheres, a Nathan Larkins e essa aqui junto. Todos erradas na, na, na idade, porque essa está com 75 anos. Essa mulher nunca tinha comido carne nem produtos de animal qualquer um desde que nasceu sempre foi vegana somente os últimos cinco anos ela está na dieta crua ela se aventurou mais do que ser vegana como tem se habituado desde pequena e aí manteve essa juventude até essa idade ela tem um marido de 59 anos e parece que são de aparência igual por idade né e ninguém desconfia que ela está mais velha do que o marido dela. Então, realmente é fantástico uh, essa diferença com essa dieta. E essa jovem da Escócia fez uma, uma sensação, todo mundo achava que ela tinha 16 anos, na verdade, uh, ela tem 29 anos. Ela começou com 20 anos, a dieta crua já há mais de 9 anos está nessa dieta. Então, realmente vale a pena experimentar. Agora, essa senhora, não são duas senhoras diferentes, é a mesma pessoa que você está vendo. Ela me consultou e ela pediu que pudesse ajudá-la, porque ela tinha um, é, sob pesos, como você pode ver, e pediu, porque ela tentou todas as maneiras e métodos de emagrecer e não conseguia emagrecer. E disse para ela, se topa fazer dieta crua, porque lá tem enzimas que o metabolismo vai funcionar. E por isso ela é, topou relativamente, mas colocou em prática. Eu disse para ela, faça isso por 45 dias. E ela fez realmente, eu acompanhei ela passo a passo para que ela possa ser bem sucedida. E ela perdeu 16 quilos em 45 dias. E aí você vê a segunda foto do lado, como ela está agora. Então, ela me convidou para fazer um programa de saúde no local onde ela mora. Ela convidou muitas pessoas para que possa uh, receber uma palestra nesse sentido. Daí pedi para que ela possa ser testemunha, todo mundo achou fantástica a transformação dela. Quando ela começou, já pessoas disseram, Nossa, você está mais jovem? O que você fez? Você está mais bonito, mais jovem? Não, fala com o doutor. Ela sabe o que, o que está fazendo comigo. Então, realmente, fez uma grande diferença. E daí, ela foi contando como foi a transformação nela. Disse que a memória ficou ótima, o que ela lia já não, não esquecia mais minutos depois. Quando foi falar ao público, não precisou mais do script, que ela sempre usava, já sabia de cor e, e ainda sabia mais textos de, que veio à mente, e assim melhorou. E ela canta muito também, e, e a voz ficou mais clara, mais firme com essa dieta. E ela fazia academia todos os dias, na aeróbica, a aeróbica é bem puxada, não é? E não se cansava, tinha mais energia que outras mais, que estávamos fazendo junto na aeróbica e no final do testemunho dela que eu convidei ela para dar o testemunho ela disse que não tinha, ela não tinha me falado ela tinha reumatismo e ficou curado do reumatismo que bom né não falha o que Deus tem criado para nós pode crer nele ele é o melhor mestre cu que nós podemos confiar na verdade estamos quase finalizando Escolhendo a comida do homem no Éden, mostra o Senhor qual é o melhor regime. E qual é o melhor regime? Aí você pode ver esse imagem, daí você vê que diferença faz. A pessoa esperta come de um jeito, mais saudável. E a pessoa uh, de mais peso, daí você vai ver que tipo de alimentação está tendo. Você pode comer de tudo só que não cozinhar, não assar, não fritar, come de tudo como vem da natureza. E assim você só tem benefício a, a ganhar. Né? E aí te, mostra o pirâmide alimentar, tudo cru. Olha só, quanta uh, variedade que temos na nossa, na nossa disposição, foi Deus que criou assim, para não ficar monótono para nós. Deus criou uma variedade muito grande. São, todos são saborosos e sabores diferentes, né? Tem-me sido repetidamente mostrada como, não, que Deus está procurando levar-nos de volta, passo a passo, ele acompanha passo a passo, pode ficar tranquilo, ele tem paciência, mas quer que você progrida, passo a passo, né, levar-nos de volta, passo a passo, ao seu design original. Que o homem subsista com os produtos naturais da na terra. Esse é um outro livro fantástico para você ler também: Conselhos sobre Saúde. Avancemos, Avenc pois, passo a passo, progredindo na reforma até que nosso, nossos hábitos estejam em harmonia com as leis de, da vida e da saúde. Está no livro de Temperança, página 82. Eu gostaria para finalizar o programa de hoje com uma, com uma história de um milionário. Ele era um solteirão, não teve filhos, só que tem um sobrinho que ele tinha toda a sua confiança, porque o sobrinho cuidava bem dele e, e daí ele chamou o seu sobrinho para fazer a seguinte proposta. Porque ele já estava sentindo que no, a, a vida estava indo ao fim, já era muito idoso. E disse: Querido, eu quero aproveitar alguns meses de viagem para poder um, aproveitar o resto da minha vida. Mas alguma coisa eu quero que você faça? Você pode me fazer um favor de construir uma, uma linda casa para mim? Aí eu subindo claro que sim porque por não e não entendendo porquê mas enfim ele se despediram e, e ele foi então começar a construir a casa o que ele ele, ele raciocinava o seguinte se você é o herdeiro dele se eu vou gastar todo o dinheiro na construção de casa, mostrava muita coisa para mim, uh, dessa herança que ele pode me dar. Então ele comprou a ideia de terceira qualidade, não comprou o cimento mais caro, ele comprou uh, fiação da, da eletricidade também das mais baratas, encarnação do mesmo jeito, enfim, uh, tudo uh, não da melhor qualidade e mais barato possível. E ele conseguiu terminar a construir a casa até que o seu tio voltou da viagem. Foi tempo suficiente e foi uma casa que o, o tio foi ver e ele pediu a chave do, do sobrinho para poder entrar na casa e, e olhou, nossa que que casa maravilhosa que você construiu, que gosto, que luxo que você fez, que maravilha, você tem talento para isso, elogiou mesmo seu sobrinho e disse, olha, muito obrigado, a casa é sua. <laughs> Imagina a, a surpresa do sobrinho, ah, se eu tivesse sabido disso, eu tinha usado a melhor qualidade do, do material e de fato, ele foi morar nessa casa, ele teve muitos problemas com rachaduras nas paredes, ele teve problemas com vazamento de água, curto-circuito no sistema elétrico, e assim, ele só teve muita manutenção da casa. É a mesma coisa que a gente faz com o nosso corpo. A gente coloca uh, produtos de, não da melhor qualidade, para desse máquina viva que nós temos e aí vamos ter vazamento, vamos ter rachaduras vamos ter sabe ilustrando um pouco como como da casa um edifício isso acontece com o nosso corpo humano também é uma pena que a gente faz isso com o nosso corpo nós temos que aprender de colocar de melhor qualidade para nosso corpo como sendo o templo que, para que Deus possa habitar nesse templo entendeu a importância não seja sobrinho para Deus. Deus não é o teu tio. Deus é teu pai. Eu, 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 é difícil um filho enganar o seu pai, porque o pai conhece o filho desse pequeno. Então, é melhor você realmente ser filho de Deus e viver como tal, usando o melhor material, e não enganar é, com o pior material como esse sobrinho fez com a sua casa. Então fica para você meditar nisso. E para o último slide diz aqui: para quem você está glorificando uh, com a sua alimentação? Você está comendo para glória de quem? Diz o verso na Bíblia. Portanto, quer com mais, quer bem mais, ou façais outra qualquer outra coisa fazer tudo para quem para a glória de Deus, né? Então fica para nós uh, tomar uma decisão para glorificar Deus. Eu tenho muita ênfase na área de, de fazer reforma na área de saúde. Nós temos que fazer reforma também em outras áreas da nossa vida, no nosso relacionamento uh, entre familiar ou conjugal, temos que fazer nossa reforma também. Tudo isso promove só felicidade ou reforma no no seu maneir de ser no trabalho no seu enfim em todas as áreas temos que fazer reforma para que possamos ter uma vida mais equilibrada radiante e com, com saúde que Deus te abençoe para uh, ter uma vida mais plena de saúde